Fala galera, curto o canal Detectorismo, Tesouros, Peças Preciosas e Notícia. Vamos em busca do tesouro perdido aí, pessoal. Olha só, tradução no mapa antigo aí. Bora ver se nós encontramos esse tesouro aí, galera. Bora pra aventura? Bora caçar o tesouro aí, galera. Vamos ver se encontramos o tesouro. Vamos começar as buscas aí, pessoal. Olha só os símbolos, hein? Vamos seguindo as buscas. Vamos fazer um fogo aí que já chegou perto do almoço. Achamos umas telhas velhas e vamos fazer fogo aí, pessoal. Sei, galera, daqui a pouco vamos atrás do tesouro aí, pessoal. Chegamos no riacho aí, pessoal. Olha só que legal. Olha só, vamos seguir o curso do rio aí, pessoal. Esse riacho, vamos ver até onde que vai. Olha só que legal, um cerne. Isso aí é tudo madeira petrificada, hein, pessoal. Olha só a pedra verde. Vamos continuar as buscas aí, pessoal. Em busca do tesouro. Só, pessoal, subimos a grota. Olha só o que encontramos aí. Maracujá silvestre. Aí, ó, no caso de sobrevivência, tá aí, ó. Vamos continuar a trilha aqui. Vamos subindo a montanha, mais ou menos a meia altura aqui da montanha. Tô vendo uma coisa ali, pessoal. Olha só, pessoal, um coração de pedra. O local que indica o tesouro aí, pessoal.
Vamos ver mais de perto aí, galera. Olha só o famoso coração de pedra. Olha só o local aí, pessoal. Eles têm algum sinal. Olha só, pessoal, esbarrando alguma coisa. Olha só, galera. Que estranho isso daí. Uma chave, pessoal. Uma chave antiga. Uma moeda, parece ser uma moeda de prata, hein? Olha só que legal. Olha só, pessoal, parece ser prata mesmo. Esse aqui deve ser ferro. Isso aí, galera. Se inscreve no canal Detectorismo, Tesouros, Pedras Preciosas e Notícias. Valeu, aventura, galera. Valeu, um grande abraço e até mais.